Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Brasileirão 2024, 21ª rodada, chegou ao seu final nesta segunda-feira, dia 5 de agosto de 2024. Rodada que ficou no meio, né? Da decisão da Copa do Brasil, das oitavas de final da segunda partida. Então, alguns times pouparam, receberam críticas dos treinadores, alguns treinadores. Porque o resultado não foi o que se esperava. Ah, poupou para quê? Campeonato Brasileiro é o principal, não pode desmerecer o Campeonato Brasileiro. Aliás, os mesmos babacas que falam isso, alguns tempos atrás, falavam que tinha que poupar para a Copa do Brasil, que era o caminho mais curto para a Libertadores, e blá, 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 blá. Aí agora não, Campeonato Brasileiro. É porque os estrangeiros começaram a falar isso, Jorge Jesus. Os portugueses que estavam aqui começaram a falar isso, que lá na Europa o mais importante é o campeonato do país. Aí é aqui que resolveram mudar. Porra, quer imitar tudo na Europa? Tem um montão de coisa na Europa que é uma merda. É só olhar a Olimpíada da França, as merdas que está acontecendo lá. Então é complicado, né? É complicado. Então, crítica para um lado, crítica para o outro, reclamação para um lado, reclamação para o outro. Times que não podiam poupar, pouparam e ganhou. Ou seja, aconteceu de tudo nessa rodada, erro de arbitragem. Porra, mas aí erro de arbitragem porra. Aí eu também tô querendo demais, né? Não ter erro de arbitragem. Mas chegou ao fim a rodada nessa segunda-feira com a vitória do Fortaleza fora de casa em cima do Cruzeiro. Fortaleza fazendo uma campanha espetacular, assumindo a terceira colocação no Campeonato Brasileiro, apenas atrás de Botafogo e Flamengo, tendo um jogo a menos que o Botafogo. O Flamengo também tem um jogo a menos que o Botafogo. Então, cara, a campanha do Fortaleza espetacular. E o Cruzeiro, se vencesse, era o Cruzeiro que estaria na terceira colocação, mas acabou perdendo em casa. Estava aí com uma invencibilidade muito boa, mas acabou perdendo essa invencibilidade. Muito normal. É um campeonato que oscila demais. Varia demais. O vencedor de hoje é o perdedor de amanhã, e assim vai. Não tem jeito. Esse é o Campeonato Brasileiro. Quem não entende isso, não entende o que é o Campeonato Brasileiro. É igual o cara comemorar a liderança na 21ª rodada. O que que é? Ah, segue o líder. Quer dizer o quê? Ser líder na 21ª rodada, quer dizer o quê? Ser líder na 25ª rodada, quer dizer o quê? Líder na 28ª rodada, quer dizer o quê? Porra nenhuma, irmão. Porra nenhuma. Vai ser campeão por causa disso? Irmão, é mais pra galera, né? Aí, os canais aí, ah, o líder, é mais pra atrair. Aí a torcida gosta disso, de escutar isso, pra querer zoar. Mas se entender um pouquinho o Campeonato Brasileiro, vai ficar quietinho, na dele, vai deixar as coisas aí, não vai querer virar meme, né? Que tem muito que vira meme, mas geralmente quem vira meme bastante são aqueles torcedores ou aqueles times que estão pouco acostumados com a parte de cima da tabela. E aí, quando estão, né? O cara viaja na maionese, não consegue enxergar direito. E aí, acaba sendo sacaneado. Porque acontece o óbvio. Então, cara, terminou a 21ª rodada e a gente vai falar aqui sobre os resultados e sobre a classificação. Então, eu peço a você, meu amigo torcedor brasileiro que acompanha o canal Azeco Magalhães, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque os comentários, entre no nosso WhatsApp, está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá dizer seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time. Só para lembrar, para falar de futebol, não é para falar de política e nem de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o nosso WhatsApp, você pode ajudar através do Superchat, quando estiver fazendo lives. E você pode ajudar através do clube de membro do canal Resenha com Magalhães aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração que seu frango está do lado compartilhar. Mais uma coisa, não deixe de se inscrever no canal, porque mais da metade da galera que acompanha o canal não é inscrito. Então dessa moral pro canal, inscreva-se no canal. Beleza? Vamos lá, cara. Deixa eu pegar aqui os resultados. Tivemos um confronto na parte de baixo da tabela entre Vitória e Cuiabá, e o Vitória levou vantagem 1-0 rubro-negro baiano em cima do Cuiabá. Para mim, um placar dentro de uma normalidade. Nada, nada fora do parâmetro. Nada fora do parâmetro. Vitória e Cuiabá estão ali mais ou menos iguais, né? E o Vitória venceu e respirou, e respirou legal, né? Porque o campeonato do Vitória é contra o rebaixamento do Cuiabá também. Na próxima rodada, o Vitória tem o clássico contra o Bahia. Clássico contra o Bahia.
E o Cuiabá, na próxima rodada, teria, não teria não, o tem, melhor dizendo, no sábado, dia 10, o jogo contra o Grêmio. Contra o Grêmio. Então, na próxima rodada, o Vitória tem o clássico contra o Bahia e o Cuiabá enfrenta o Grêmio. Bom, tivemos, cadê? Do pai que lá eita. Vasco da Gama 2, Bragantino 2. Cara, os dois times aí na Copa do Brasil, né? O Vasco mais embaixo na tabela, o Bragantino mais em cima. Não tem nada definido. A situação do Bragantino é mais complicada que a do Vasco na Copa do Brasil. Veio com o time mais mexido, mas o empate achei empate normal, nada. Ah, o empate foi um absurdo. Não acho. O time do Vasco não é bom, o um time bem limitado. Então, o Bragantino ter conseguido empate mando de campo do Vasco, achei normal. Na próxima rodada, o Vasco enfrenta o Fluminense no clássico, e o Bragantino enfrenta quem? O Bragantino enfrenta o Corinthians no sábado, pelo Campeonato Brasileiro. Vamos aqui, mais um jogo. Mais um jogo. Criciúma e Atlético Mineiro. Criciúma 2, Atlético Mineiro 1. Cara, placar surpreendente, porque o Atlético Mineiro não poupou tantos jogadores assim, não. Torcida tá pé da vida com o Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro tem um jogo em casa contra o CRB pela Copa do Brasil. Torcida tá meio esquisita com o Atlético Mineiro. E o Criciúma consegue uma grande vitória. E esse resultado, sim, é um resultado que talvez tenha chamado mais atenção nessa rodada. Foi a vitória do Criciúma em cima do Atlético Mineiro. Que o time do Atlético Mineiro é melhor, mas o time do Atlético Mineiro oscila, que é uma grandeza. Na próxima rodada, o Criciúma joga contra o Fortaleza fora de casa e o Atlético Mineiro tem o clássico contra o Cruzeiro. Atlético Goianiense 1, Botafogo 0. O Botafogo líder, Atlético Goianiense o último colocado. Bom, mesmo sendo fora de casa, deu a lógica. Vitória do Botafogo. Também nada anormal, nada fora do padrão. O Atlético Goianiense na próxima rodada enfrenta o São Paulo fora de casa. E o Botafogo fora de casa pega o Juventude. São Paulo 1, Flamengo 0. Também para mim um placar normal. São Paulo foi com o time titular, o Flamengo com o time todo reserva. O Flamengo só foi com o Léo Pereira de titular. Os dois times têm vantagem na Copa do Brasil. São Paulo ganhou do Goiás de 2-0 e o Flamengo do Palmeiras de 2-0. Agora eles vão jogar fora de casa. E o Flamengo preferiu poupar. E, na minha opinião, o Flamengo fez certo. Tinha que poupar mesmo. Igual o Botafogo poupou alguns jogadores. O Bragantino poupou alguns jogadores. Achei que o Tite fez certíssimo. Diferentemente dos Nutellas, dos que estão dando ataque de pelanca, porque o Flamengo foi com o time reserva. Para mim, o Tite fez correto indo com o time reserva. Perdeu, faz parte. Tem um jogo a menos que o Botafogo. Cumprindo o jogo a menos e ganhando, fica com o mesmo número de pontos do líder. Então, o Flamengo poupou quando podia poupar. E mais, o Flamengo tem uma sequência mais difícil do que o São Paulo. O São Paulo, na próxima rodada, pega o Atlético Goianiense, se eu não estiver enganado. O Flamengo tem o Palmeiras. De novo, tem o Palmeiras pela Copa do Brasil e o Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro. Então, achei que o Flamengo poupou certo. Ah, e depois do Flamengo tem o Bolívar pela Libertadores. Então, irmão, tá bom. Para mim, o Tite fez correto em poupar. E o placar de São Paulo, Flamengo 0, também acho normal. Só para confirmar, o São Paulo joga contra o Atlético Goianiense em casa e o Flamengo pega o Palmeiras também em casa pelo Campeonato Brasileiro, 22ª rodada. Corinthians 1, Juventude 1. Corinthians teve dois jogadores a mais, mas não conseguiu ganhar. Corinthians está complicada a situação do Corinthians. Bem complicada a situação do Corinthians, porque não consegue engrenar. 1-1 com o Juventude. Juventude muito guerreiro, ia dificultar. Juventude, que está na Copa do Brasil igual o Corinthians. Corinthians empatou com o Grêmio 0-0. Juventude ganhou do Fluminense de 3-2. Os dois têm missões difíceis para conseguir se classificar. Mas os dois estão na parte de baixo da tabela. Então tem que tentar fazer ponto
pelo Campeonato Brasileiro. Para mim, Corinthians e Juventude tem empatado em 1-1. Para mim também é normal, até pelo futebol que o Corinthians não tem. Na próxima rodada, o Corinthians joga contra o Bragantino em casa e o Juventude pega em casa o Botafogo. Fluminense 1, Bahia 0. Fluminense poupou na Copa do Brasil e perdeu para o Juventude. E no Campeonato Brasileiro, o Fluminense colocou o time principal. Lógico, o Fluminense tá na zona do rebaixamento, então o principal para o Fluminense é o Campeonato Brasileiro, não é a Copa do Brasil. E o Bahia, que vem num momento muito ruim, o momento do Bahia é muito ruim, não é de oscilação, é ruim, perde mais um, cai pelas tabelas, e poderia ter empatado, perdeu alguns gols incríveis o Bahia, poderia ter empatado, mas não empatou. Mas não empatou. Fez um jogo também, de novo, mais ou menos, né? O Bahia vive um momento complicado que tem que tentar sair. Na próxima rodada, o Bahia tem o clássico contra o Vitória, mas também não achei o resultado, a vitória do Fluminense, fora do normal, não. O Bahia tem o clássico contra o Vitória, né? E o Fluminense joga o clássico contra o Vasco da Gama. Então, tanto o Bahia quanto o Fluminense tem clássicos regionais. O Bahia com Vitória e o Fluminense contra o Vasco. Atlético Paranaense 0, Grêmio 2. Grande resultado do Grêmio. Ah, e esse resultado chama atenção porque o Grêmio está na Copa do Brasil igual o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense poupou jogadores. Só que o Atlético Paranaense pode poupar porque está mais na parte de cima da tabela. O Grêmio. Desculpa. O Grêmio está lá embaixo. E o Renato Gaúcho poupou. O Renato Gaúcho poupou. O Flamengo ter poupado, eu entendo. Agora o Renato arriscou poupando. Mas deu certo. Poupou e ganhou do Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense tá puta da vida. Tá pé da vida. E o Grêmio consegue uma grande vitória, uma vitória maiúscula, maiúscula. Principalmente com os adversários que estão ali. Estão ali na parte de baixo da tabela, não tiveram resultado muito bom, então o resultado do Grêmio foi espetacular. Na próxima rodada, o Atlético Paranaense, que joga na Copa do Brasil contra o Bragantino e tem a vantagem de 2-0, o Grêmio joga contra o Corinthians e tem o 0-0, né? Vai jogar em casa. Na próxima rodada, o Atlético Paranaense pega o Internacional fora de casa e o Grêmio joga contra o Cuiabá também fora de casa. Internacional 1, Palmeiras 1. Palmeiras aí num momento bem complicado, antecedendo o jogo contra o Flamengo, onde perdeu de 2 a 0, vai ter que virar em casa, brigas internas com Abel, reclamação. O clima não tá legal no Palmeiras. O Internacional, que fez boas contratações no início do ano, não consegue engrenar e tem 5 jogos a menos o Internacional. Cara, do que aconteceu no jogo, o empate não foi ruim pro Palmeiras. O Palmeiras estava perdendo até o final e conseguiu empatar com o Rony. Não criticado o Rony, né? Tudo bem. Malabarista pra cacete o Rony. Vamos ser bem, bem sincero. Cara, um jogo que nem nenhuma das duas torcidas gostou. Mas, para mim, o resultado também dentro de uma normalidade. Na próxima rodada. O Inter não tá na Copa do Brasil. O Inter foi eliminado. Na próxima rodada, o Inter joga em casa contra o Atlético Paranaense e o Palmeiras sai para jogar contra o Flamengo de novo. Vai jogar em casa pela Copa do Brasil, nessa semana, o Palmeiras, e no final de semana joga contra o Flamengo de novo aqui no Maracanã. E para fechar a rodada, Cruzeiro 1, Fortaleza 2. Cruzeiro vendeu o jogo foi em Cariacica, no Espírito Santo, e o Fortaleza ganhou de 2 a 1. O Cruzeiro não perdia há muito tempo, acabou perdendo aí. Como comandante, uma grande vitória, um jogo bem equilibrado que poderia dar qualquer resultado, mas deu Fortaleza. Também não vejo como resultado fora do parâmetro. Na próxima rodada, o Fortaleza pega o Criciúma e o Cruzeiro tem o clássico contra o Atlético Mineiro. Para mim, os resultados que mais chamaram a atenção, para mim, foi a vitória do Criciúma em cima do Atlético Mineiro. Criciúma vendo o Atlético Mineiro, para mim, foi o resultado que mais chamou a atenção, mas também eu faço um destaque pela vitória do Grêmio, sim, o Atlético Paranaense, principalmente que o Grêmio jogou com o time reserva. E para mim, a decepção da rodada
Decepção da rodada? Cara, decepção da rodada para mim é o Atlético Mineiro. Até porque o Atlético Mineiro não estava com o time reserva. Tá? Poupou um outro, poupou o Hulk, poupou um ou outro, mas não estava com o time reserva, tipo Flamengo estava com 10 reservas. É, então, para mim, destaque é o Criciúma e o Atlético Mineiro é o destaque. E agora vamos para a classificação, como é que terminou a classificação nessa rodada. Bom, vamos lá. Após 21 rodadas, lembrando que oito times têm 21 jogos só. Botafogo tem 21 jogos, Palmeiras tem 21 jogos, São Paulo 21 jogos, Bahia 21 jogos, Vitória 21 jogos, Corinthians 21 jogos, Atlético Goianiense 21 jogos. Então, Atlético Goianiense, Corinthians. Não. Atlético Goianiense, Corinthians, Vitória, Bahia, São Paulo, Palmeiras e Botafogo. Não, sete, apenas sete times têm 21 jogos. Ou seja, a tabela não condiz muito com a realidade, né? Só sete times têm 21 jogos. Essa é a CBF. E aí temos times com 20 jogos, times com 19 jogos, times com 16 jogos, ou seja, bem complicada a situação. O Internacional, por exemplo, é o time que está mais complicado, que tem 5 jogos a menos. Mas vamos lá, mesmo essa tabela completamente distorcida, dessa zona que é o calendário brasileiro, temos Botafogo na liderança com 43 pontos, segundo colocado é o Flamengo com 40, terceiro colocado é o Fortaleza com 39, quarto colocado é o Palmeiras com 37. Quinto colocado é o Cruzeiro com 35, o sexto colocado é o São Paulo também com 35. Então, G6, Botafogo, Flamengo, Fortaleza, Palmeiras, Cruzeiro e São Paulo. O Bahia é o sétimo com 32, o oitavo Atlético Paranaense com 28, o nono Atlético Mineiro com 28, o décimo Bragantino com 26. Segunda página da tabela, o Vasco da Gama na 11ª colocação com 24, 12º é o Criciúma com 24, 13º é o Juventude com 22, 14º é o Grêmio com 21, 15º é o Vitória com 21, 16º é o Internacional também com 21. E na zona de rebaixamento temos o Fluminense na 17ª colocação com 20 pontos, o 18º é o Corinthians com 20, o 19º é o Cuiabá com 17 e na lanterna o Atlético Goianiense com 12 pontos. Bom, brigando contra o rebaixamento, para mim, do Vasco para baixo, ou seja, 10 times brigando contra o rebaixamento. Vasco, Criciúma, Juventude, Grêmio, Vitória, Internacional, Fluminense, Corinthians, Cuiabá e Atlético Goianiense. E na minha opinião, brigando pelo título nesse momento, Botafogo, Flamengo, Fortaleza e Palmeiras. Acho que é 38. Cara, eu vou colocar o. Não, vou colocar só até o Palmeiras. Apesar que o Palmeiras tem 37 pontos com 21 jogos. Se eu botar o Palmeiras, eu tenho que botar o Cruzeiro também. Então vai até o Cruzeiro, tá? Brigando pelo título. Botafogo, Flamengo, Fortaleza, Palmeiras e Cruzeiro nesse momento. E brigando ali para uma vaguinha na Libertadores, além desses times que eu falei, São Paulo, Bahia, Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. E Atlético Mineiro, até Atlético Mineiro. Para entrar no G6, Bahia, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro brigando ali para entrar no G6. Então tá aí a minha análise, um grande abraço, até mais, valeu, tamo junto, fui!